da irmã Meire, este homem de Deus que foi chamado para apacentar tantas ovelhas do Senhor ao lado da sua esposa e companheira que ajuda nesse serviço tão árduo, a irmã Meire, mas também tão glorioso. Por fim, entrará agora no tempo as coordenações de cada grupo. De início vai entrar a irmã Nena, juntamente com a irmã de Delma, elas que são as coordenadoras do departamento Som de Paz. Logo em seguida entrará a irmã Maria Alves e a irmã Lúcia e a irmã Marilene, representando os ciclos de oração, orvalho de irmão. Essas mulheres que têm orado por nós, que têm sido a coluna da igreja, elas que estão aqui todas as quinta-feiras, pela manhã e à tarde, orando pela igreja. Logo em seguida entrará a irmã Quitéria e a irmã Isabel, que representam as visitadoras, as mulheres que saem visitando, os irmãos que estão precisando, as irmãs que vai semeando a boa semente. E logo em seguida vai entrar o departamento. Amém? Que Deus abençoe a todos. Vamos ver o departamento melhor.
Glória a Jesus.